Vamos adorar o Senhor, meus amores. Venha-se embora comigo. Deixa eu apagar essa luz aí, mãe. Deixa eu apagar essa. Vamos adorar o Senhor, meus amores. Devagarzinho, né? Porque desde o dia da queda lá no hospital, meu Deus do céu, foi livramento, mas essa daqui é pior, meus amores, isso aqui é alta, é uma dificuldade medonha. Vamos embora, orar agora aqui é melhor. Uma boa noite aí pra você, vou orar por você, meus amores, tudo de bom, beijo. Uau, meus amores, pegar a minha bike aqui, ó. Ai, aqui me espera. Ai, meus amores. Beijo.